Rapaziada, se liga nessa V6 aqui, ó. Lisinha de lata, hein? Save the wagons. É isso aí, show de bola. Rapaziada, seguinte. Quero dar uma dica pra vocês hoje. Agora, na verdade, eu acabei de sair da oficina ali, não sei se vocês viram. Ali é a minha oficina de confiança. Não coloquei o cinto, deixa eu pôr. Ó, vovó, não. Ah, moleque, 850. Deixa eu colocar aqui o cinto. É o seguinte, sobre carros novos, tá, galera? Seguinte, carros novos que não dão partida, tá? É uma coisa que... Deixa eu fechar aqui. É uma coisa que vem ocorrendo aí. Muito carro novo, o que acontece? O dono vai lá, carro automático, tal, enfim, ele dá partida, o carro não liga, aí de novo o carro não liga. O que acontece é o seguinte, pessoal, esses carros novos, tá, agora no frio é muito normal acontecer isso. E como eles não tem mais partida frio, o que acontece é que a própria linha de combustível dos carros, tá, fazem o aquecimento do combustível. E o tempo mínimo é sempre 10 segundos, tá, para esquentar esse combustível. Então a central eletrônica do carro, ele vai liberar, tá, a partida só depois desses 10 segundos de quando o combustível tá pronto para ser injetado, tá? Uma coisa legal isso daí. O pessoal às vezes fica desesperado, o pessoal leva carro em concessionária, tal, mas você põe na parte elétrica ali, dá 10 segundinhos, dá um tempinho, né? E depois que o combustível ele tá quente, ele é esquentado, aí ele dá partida, tá? Essa é a dicasinha.